que é o Quimera? Por favor, responda. Vocês podem pousar transferindo para a equipe do hangar. Hangar, se preparem para a chegada. Verificação de segurança. Todos os escudos ligados. Poder total. Liberados. Nos avise caso algo mude. Relatórios para o LabTech. Eles vão querer dar uma olhada. Vê-lo novamente, senhor. A honra é minha, filho. O Capitão América. Igualzinho aquelas cartas colecionáveis antigas. Nath, eu tenho que dizer. Eu sabia que você não ia parar de lutar. Eu tive meus tropeços. Quase perdi o foco, como o resto do pessoal. Bom, você está aqui agora. É bom saber que posso contar com você. Sabe, eu sempre achei o seu uniforme meio exagerado, mas... eu tenho que admitir. Cai bem em você. Obrigado, Nat.
Parece que a cavalaria chegou. Tá bonito, capitão. O que foi, Jarvis? Conforme sua solicitação, estou procurando por resíduos de radiação gama. Detectei grandes quantidades vindas de um complexo dentro de um território da AIM. A AIM e gama? Como? A Mônica está tentando reproduzir a minha pesquisa. Eu dei a ela tudo o que ela precisava. Sinto muito, Bruce. Eu confiei nela. Imagino que você gostaria de se infiltrar na instalação. E fazer com que ela pare, sim. Pra onde a gente vai? Já enviei as coordenadas ao Quinjet. Desde que Mônica se tornou uma das fundadoras da AIM, Dr. Benner se preocupa com a quantidade de dados que ela levantou das pesquisas da época que eles eram colegas. Recentemente, detectei resíduos de radiação gama emanando de uma instalação da remota AIM. O Dr. Benner gostaria que você invadisse o laboratório de radiação gama para destruir todas as pesquisas que encontrar. Dr. Benner gravou uma mensagem para você, Hulk. Ei, grandão. Se a Mônica estiver lá, só faz o que tiver que fazer, tá? Obedeça ao Jarvis e à Kamala, se eles mandarem vocês controlar. E obrigado. Você está fazendo o que eu não posso. Ah!
Há várias equipes de reconhecimento na área. Fique alerta. Por quanto tempo você ficou procurando radiação gama, Jarvis? O Dr. Banner pediu buscas algumas semanas antes da sua transformação semipermanente. Em leituras sísmicas, a maior parte do laboratório de radiação gama da AIM é subterrânea. Como formigas, ou povo topeira. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Vamos! Você tem que... Nada mal. Há um baú com equipamentos por perto. Ah.
parece que eu morro mesmo. Ele entrar. Vai, uma inesquecida.
Acha que o Abomination foi criado aqui? Dificilmente. A IM ainda era pequena quando o Abomination surgiu. No entanto, é provável que ele tenha sido aprimorado aqui. Não curti, não. Este é o andar do servidor para o programa de pesquisa Gama da AIM. Kunkis marca. Isso mesmo. Eles entraram. Não deixem eles chegarem nos servidores. Há um baú com recursos especiais perto da sua localização. Um aliado da resistência aí perto está precisando de ajuda. Deu certo. Tel, faça sua mágica. Tá tudo bem agora. Pensa direitinho. Esse terminal dá acesso ao laboratório Gama adiante. Os dados da pesquisa ficam em vários servidores para evitar perdas durante falhas de energia. Vocês precisam destruir todos para impedir experimentos futuros. Segurança, o que está acontecendo? Estou recebendo vários alertas. Eu cuido disso, doutor. Todas as unidades, detenham ele! Parece que a doutora Rapatini já sabe que vocês estão aqui. Ah!
servidor foi destruído. Hulk, você devia ter ficado no deserto. Podia fazer era me olhar nos olhos enquanto destrói meu trabalho. Faz o que ela está pedindo. O elevador está desbloqueado. Vocês podem prosseguir para os níveis inferiores. Parece que o grandão também não vai com a cara da Mônica. Não tenho dados suficientes sobre as relações emocionais compartilhadas entre Dr. Banner e o Hulk. Ou talvez ele seja tipo um cão farejador que sente o cheiro de gente ruim. Não sei se ele gostaria da comparação. Não ligo. Beleza, vamos atrás da Mônica. Vocês são ingênuos mesmo, hein? Quê? Barricadas nas portas! Protejam o laboratório! Esse era o último deles. Foi isso. Equipe Teta, matem o Hulk. Com prazer, doutora. Ele é uma covarde. Yeah!
suficiente. Não sabe ver o que é. Parece que a instalação de pesquisa Gama está inoperante. Façam com que o Bruce receba essa mensagem. Você vai se arrepender até o último fio de cabelo. É, não. Eu não acho que vamos. Os Avengers vão te derrotar, Mônica. É só uma questão de tempo. Aí, grandão. Obrigado por ajudar nessa missão. Eu sei que você não gosta do código verde, mas para colocar o mundo de volta no lugar, a gente precisa de você no campo. Destruir a pesquisa Gama da Mônica vai impedir que ela crie um exército de Abominations. Mas, só para garantir, eu pedi pro Jarvis ficar de olho em outros sinais de missões Gama. Se ela abrir outro laboratório, você vai lá e esmaga. Caros cidadãos, estamos aqui onde manifestantes se reuniram em resposta a uma ameaça nacional à nossa liberdade. Nesta manhã, os líderes das maiores agências militares foram detidos pelos novos adaptoides da AIM. O pânico se instaurou quando muitos viram aeronaves da AIM pairando sobre nossas cidades. Quando as forças militares começaram a se mobilizar, um impasse tenso tomou conta da nação. É claro. Essa tecnologia é minha. É minha. Esperem aí. Algo está acontecendo. Atividade humana detectada. Evacuem a área imediatamente. A área está sob sua proteção. Senhor, estou recebendo um pedido de ajuda de um santuário da resistência em Nova York. É uma armadilha da AIM. Se resgatarmos, vai parecer que estamos atacando a cidade. Não importa o que vai parecer. Se alguém precisa de ajuda, nós ajudamos. Fazemos o que tem que ser feito. Partimos ao amanhecer. Aí, Cap, eu pedi pro Pim enviar pra gente o que ele tinha sobre Nova York, se quiser dar uma olhada. Me encontra lá no LabTech. Estou indo. Estamos.
Tá bom, Nath. O que temos aqui? O Pim estava rastreando aquela coisa desde que apareceu no céu. Parece que não tem uma rota definida, então não dá para antecipar os movimentos. Ele acha que aquilo responde a alertas de atividades dos agentes da AIM, além de uns sensores próprios. Vai dar para ver a gente chegando. Provavelmente. A Resistência vai redirecionar os dados deles para termos a localização em tempo real. Essa vai ser a nossa vantagem. Ótimo. Prepare o Quinjet. Quero estar pronto para decolar o quanto antes. É pra já.